Galera, essa semana foi complicado trazer conteúdo pro canal. Eu tive atrapalhado um pouco fazendo as camisas aí do Iron Fish. Pra quem não sabe, a gente tem um grupo, tá? Um grupo de pesca aqui de Fortaleza, Ceará. Eu desenvolvi a camisa, tô fazendo a produção dela. Espero que semana que vem a gente possa estar todos aí uniformizado, padronizado com a camisa. Beleza? Pra quem não viu, vou dar uma palhinha aqui como é que ela tá. Marujo, vocês não sabem o quanto essa camisa tem me dado trabalho, quanto tempo eu tô investindo nela pra que ela seja incrível. Se eu não fiz a minha missão, me desculpem, mas eu tô dando o melhor de mim. Eu tô tentando chegar num modelo perfeito, espero que semana que vem a gente possa estar com as nossas camisas aí do grupo. Esse foi o primeiro mod que eu fiz, não ficou tão legal, mas em breve vou estar mostrando aqui no canal pra vocês estarem conferindo. Qualquer coisa, se vocês tiverem interesse de ter uma camisa assim do Iron Fish, deixem aí nos comentários para eu poder ficar sabendo, valeu? E ultimamente eu tenho percebido aqui no meu canal que tem crescido bastante, há um grande número aí de engajamento da galera. Eu queria saber de vocês, deixasse aí no comentário alguma das opiniões que vocês têm para deixar no canal, tá? Eu tenho escutado bastante os meus inscritos. Alguns deles eu tenho respondido aqui. Esse tipo de inscrito que faz a diferença no nosso canal. O Thiago Souza, ele comentou aqui: muito massa essas edições. Eu racho o bico de rir. É show. Cara, ainda bem que vocês conseguem rir aí da palhaçada, porque o canal aqui em si, eu acho que eu nunca trouxe um pescadozão massa aqui para vocês estarem conferindo. É assim, o canal é esse, a gente traz o que tiver batendo, se tiver ruim ou se tiver bom, eu tô mostrando aí pra vocês, até mesmo pra vocês não ir pescar e não se iludir com peixe grande. Mas eu acho que o peixe grande, galera, ele tá em todo lugar, principalmente aqui no Nordeste. E pessoal, uma visão que eu tive há um tempo e que me deu um retorno aqui bastante foi um amigo Diego, HBR, ele comentou o seguinte: parabéns, legal você dizer os nomes dos peixes. Bom, muitos youtubers aqui, pescadores aqui de Fortaleza, Não coloca aqui o nomezinho dos peixes e tal, que é muito bom, porque a maioria das pessoas que estão assistindo o nosso conteúdo são pessoas que estão começando na pescaria, querem ter alguma referência aqui da pescaria de Fortaleza, e é bom a gente mostrar aí o nome desses peixes, a espécie, a dificuldade e tal. Eu tento deixar o mais explicado possível meus vídeos, galera. Mas isso leva muito tempo. Eu tô tentando chegar, eu tô querendo chegar com a meta até o final do ano de 300 inscritos. É muito, eu sei que é muito inscrito, mas eu queria contar com a ajuda de vocês aí, compartilhando esse vídeo para muitos grupos aí de pesca. Você pode estar compartilhando esse vídeo. Vai lá, mostra lá, tem várias pescarias aí para mostrar a galera e provar que aqui em Fortaleza você pode fazer uma pescaria show e até mesmo numa beira de praia. Pensando bem, eu nunca fiz uma pescaria assim boa pro canal de beira de praia. Aí a ideia, eu vou fazer. Aí tem um comentário aqui que o Matheus 456 Cunha comentou aqui no vídeo. O comentário dele foi muito bom aí, ele deu uma dica como a gente pode pegar esse serra aí de currículo no Mucuripe.
A sugestão dele foi a seguinte. Fala aí, meu amigo, sou de Natal, Rio Grande do Norte. Tem um ponto aqui que é bom de serra. A gente usa isca viva, saúna, sardinha e bate e vê. Show, amigo, pelas capturas. Valeu, cara. Valeu, Matheus, é nóis. Dessa vez eu não quero só capturar elas, eu quero embarcar elas, quero pescar esse peixe, quero sentir de novo a adrenalina massa de estar pegando esse serra. Cara, foi muito massa nesse dia. Para quem não viu esse vídeo, eu vou deixar aqui em cima nos cards aqui. Clica lá e vê aí a pescaria que foi show de caiaque no Mucuripe. Eu flagrei altas cenas dos ataques das serra. Coisa que eu não tinha visto ninguém no YouTube trazer isso aqui pro canal. Invocado aqui que nessa praia aqui só bate bagre. É, galera, eu tô tentando aí cada vez mais melhorar com a ajuda de vocês. Agradeço a todos aí que me assiste, que compartilha meus vídeos. Sempre que possível eu tô responder na galera para vocês tirarem suas dúvidas de pescaria e coisa e tal. Uma das coisas que vem me chamando, esse vídeo aqui, galera, vai mais pelo que eu queria mesmo conversar. Eu precisava ter essa conversa com vocês, tá? Tem muita coisa nesse canal que eu queria trazer para cá, que eu sinto a necessidade, tem necessidade de trazer para esse canal. E é isso, galera. Eu vou ficando por aqui, vou me despedindo. A gente se vê no próximo vídeo. É nóis, valeu, fui. Valeu, Iron Fisher!